Gente, o programa tá demais, tá muito bom mesmo. A gente trouxe 15 toneladas de piadas importadas dos Estados Unidos, escondidas dentro da geladeira do Branco. Está no ar, Caceta e Planeta Urgente, um programa que não é a bagagem da seleção, mas também tá assim de mala. O Planeta em Caceta, primeira edição, as notícias do mês que você não viu porque não acordou do ronco que caiu durante o horário eleitoral. O horário eleitoral gratuito já começou e os candidatos resolveram dar um trato no visual para ficarem mais gatos e seduzirem o eleitorado. Os candidatos Meu Nome é Enéas e Ex-Peludão a Mim se encontraram por acaso numa barbearia da Zona Oeste de São Paulo. Meu amigo, vamos aproveitar que hoje é sexta-feira, dia de lua cheia, e vamos dar um trato aqui na cabeleira. Eu quero igual dele, tem que ser em 14 segundos que meu tempo é curto. Meu nome é Enéas. O candidato Leonel Brizola cancelou toda a sua agenda porque estava em dúvida de qual roupa ia usar para os seus compromissos eleitorais. Eu não sei se uso esta camisa azul com este lenço vermelho ou se uso este lenço vermelho com esta camisa azul. Já sei, está decidido. Vou usar este lenço vermelho com essa camisa azul. Já o candidato Luiz Inácio Lula com Brócolis da Silva passou o dia num restaurante. Eu fui no médico de gordura, ele me mandou ficar longe das mafas. Quer dizer que agora você tá cuidando do corpo? Do corpo não, seu café. Tô cuidando é do porco. Vou engordar o bichinho daqui a uns 3 meses, ó. Vou cair de boca no pernil, no lombinho e no torresmo. Entusiasmados com a conquista do Tetra no futebol, os gatos do vôlei dançaram no campeonato da Liga Mundial, pois acabaram se confundindo, achando que vôleibol também é bola na rede. O intenso verão europeu trouxe à tona novamente a acalorada discussão sobre o aumento do buraco do ozônio. Um papo careta e preconceituoso, porque afinal de contas, o buraco é do ozônio e ninguém tem nada a ver com isso. Uma das coisas que está pegando no plano real é o problema da moeda. O brasileiro está todo enrolado porque as novas moedinhas são muito parecidas. Para resolver essa questão, o Ministério da Fazenda está lançando este novo modelo, ó, furado. Ministro, quando serão lançadas as novas moedas? Olha, seu caceta, vai demorar um pouco, porque eu estou furando uma por uma. Olha só, o problema é que a moeda é um pouquinho pequena demais e eu sou ruim de mira pra caceta. Olha, que faz um favor, segura aqui pra mim. Ih, qual é, ministro? Isso é mó furada aí, qual é aí? Alô, galera, vocês vão ouvir agora um mega sucesso que acabou de chegar malocado na muamba da seleção diretamente para as pistas do aeroporto Galeão. Com vocês, Gabriel, o jogador, e o rap do 171. E de repente o avião começou a encher. Tinha mais gente, mais bagagem do que devia de ter. O fiscal da alfândega de repente gritou: aí, jogador, onde é que eu boto essa geladeira? Sei lá, pergunta pro Ricardo Teixeira. Essa muamba não tem nada de especial. É só o voo 171 da seleção nacional. Essa muamba não tem nada de especial. É só o voo 171 da seleção nacional. Tribunal Caceta e Planeta Eleitoral. Por determinação da Lei Federal número 66, meia mole e meia dura, a partir de agora você vai ter que aturar. Você vai ficar de saco cheio. Não adianta mudar de canal. Você está com sono. Você está com muito sono. Seus olhos estão fechando. Você vai dormir. Na hora de votar, você deve exercer este seu direito com consciência. Vote num candidato bom ou numa candidata boa, assim como eu. Amigo eleitor, nós temos um encontro marcado no dia 3 de outubro. Mas dá uma ligadinha antes, só pra confirmar. Sabe como é que é, né? Tem muita gente na sua frente. A eleição tá chegando. Tá chegando. Tá preparado? Mais ou menos. Que a gente faz de 4 em 4 anos, você não experimenta ser um candidato. Não tenho capacidade pra isso. Não levo muito jeito, não. É empregão, meu amigo. Tu vai pra Brasília, salário bom, não precisa ir todo dia. Você vai conhecer novas pessoas, fazer bons negócios. Vamos tentar, meu amigo. Olha que beleza. Mande um chato pra Brasília, vote em mim. Pra ser candidato, o sujeito tem que fazer um monte de coisa. E uma delas, pegar bebê no colo, beijar nenenzinho. Vamos ver, segura o neném aí. Meu filho, opa! E olha lá que beleza! Opa! Caraca, Garcia!
isso aí? Porra! Pô, meu irmão, tu é candidato há 2 minutos, já molhou a mão, rapaz? Bem, já ganhou alguma coisa. Já ganhou mijo, a criança. Vamos ver se você é um bom candidato. Candidato que é candidato tem que partir pro corpo a corpo com os eleitores. Então tem que sorrir, abraçar e cumprimentar todo mundo. Não precisa conhecer, tem que sair abraçando e beijando. Cumprimenta aí. Beijando. Mulher, olha lá. É o corpo a corpo eleitoral. E ó, homem também, dá um beijo no Bussuna. Bussuna. Amigo eleitor, nesta eleição, mais do que nunca, você deve votar num candidato honesto. A honestidade é fundamental. E honestamente, tem muito candidato aí melhor do que eu. Pra falar a verdade, eu sou até bem ruinzinho. E eu vou ser honesto com vocês, hein? Se vacilar, eu meto a mão. Eu não sei o que é isso, rapaz. Acho que é compulsão, falta de educação, sei lá. O negócio é o seguinte, rapaziada. Eu sou cantor e compositor e tenho 32 pagodes compositados. Mas os meios de comunicação não me dão espaço. Por isso eu vou aproveitar esse tempo que tem aqui, ó, e lançar um pagode da minha autoria, que fui eu mesmo que fiz. O pagode vai para minha noiva Valéria. É assim, ó, coisinha. Então, sou como candidato, você sabe que candidato enfrenta várias situações. É, tem que aceitar tudo que oferece. Tudo, né? Não é bem assim. Tem sim, meu irmão, olha lá. Angu com buchada de bode e sarapatel. Experimenta essa buchada de bode aí, que é uma maravilha, pra ver se tu ganhar um votinho. Que beleza, meu amigo. Se come de tudo, hein? Agora vai rapidinho aí que tem uma mocreia pra tu comer, que candidato não pode recusar nada. É, meu irmão. Como é teu nome, meu irmão? É Antônio. É o Slack Saí de Azuas. Meu nome é Cé da Bahia. Cé da Bahia? Cé. Vote em Cé da Bahia! Ei! Pô, com esse nome tu não vai ser eleito, não. Pô, meu nome é Slack, meu irmão. Você com esse nome, com essa cara, vai ser ruim de te eleger. Você não faz o seguinte, pega essa foto, tu faz um panfletinho assim, ó, com a cara da Vera Fischer. E diz assim, vote Osleck, ou Vera Fischer. Clóvis Horta, ou Vera Fischer. Vote no candidato Marcos ou Vera Fischer. Tudo bem. O candidato tem que fazer uma promessa. Prometo que o Flamengo vai ser campeão. Promete alguma coisa pra ele? Dar roupa nova a ele. Ah, posso prometer, roubar pra caramba. Eu vou dar cabelo pros carecas. Dou o telefone da Gretchen pra todo mundo. Vou dar o telefone da Maitê pra todo mundo. Raul Pellegrini na prisão! Raul Pellegrini na prisão! E atenção, o Instituto Caceta Data acaba de divulgar uma pesquisa sobre as promessas dos candidatos. E vejam que dados impressionantes. 38,7% dos candidatos prometem que vão começar uma dieta na segunda-feira. 28% dos candidatos prometem que vão largar a bebida. 82,7% dos candidatos prometem não ficar mais de nhenhenhen no ouvido deles. Prometo que farei tudo pelo povão. E caso haja alguma emergência, entrarei numa cabine telefônica e me transformarei no homem de aço. Peço também o seu apoio para o meu companheiro de chapa, o homem invisível. Durante o meu mandato, passarei o tempo todo voando e ninguém vai ver ele no plenário. Quero avisar a minha comunidade, lá de Vila Quentão, que a partir de hoje, até as eleições, a minha campanha começa todo dia às 4h30 da manhã, com essa coleta, esse apito e esse bum. E é por isso que o meu lema é: proteja a sua família, mande um jato pra Brasília. E se não votar em mim, vou continuar a minha campanha até as próximas eleições. Vamos ver se você está preparado para ser um bom candidato. Em casa com a patroa. O senhor comparece todo dia? Claro, né? Tem que comparecer todo dia. Comparece? Tu não pode ser deputado. Deputado só comparece 2 vezes por semana e olhe lá. Enquanto candidato, você acha que a segurança é fundamental? Totalmente. É, a maior parte, eu acho que sim. Segurança, né? Eu acho. Então segura aqui. O deputado é um cara que está sempre envolvido com problemas. Ele tem que tomar decisões rápidas. Então vamos imaginar uma situação. Vamos dizer o seguinte, tu tem um cachorro africano chamado Nulombo. Tu é eleito, vai pra Brasília. Tu leva Nulombo ou deixa Nulombo? Eu boto Nulombo. Nulombo nada. Nulombo nada. A Brasília não tem mar. Tem. Olha, eu não sou candidato a nada, não. É que eu tava passando aqui na porta e vi que o horário eleitoral era gratuito. Sabe como é que é, né? De graça até injeção na testa. Prometo distribuir ovos de chocolate para a população carente. Eleitor, é preciso acreditar. Você tem que acreditar no seu candidato. Vote Coelhinho da Páscoa para deputado, Papai Noel para senador e Bicho Papão para presidente. Gente que rala.
Desde que chegou ao Brasil, Giovanni Tamborini acalentava um sonho. Eu sempre tive um sonho, ensinar os meus bichinhos a... Tudo ali pastando. Mesmo com a falta de apoio do governo, seu Giovanni fez de tudo para instruir a bicharada. No começo foi difícil. Os animais são uns bichos muito ignorantes. Mas veio o plano Collor e seu Giovanni perdeu tudo. Seus animais foram congelados e ele teve que ser confiscado num hospital psiquiátrico do Banco Central. Mas Giovanni Tamborini era danado. Educação para ele é a coisa mais importante na vida de um ser humano. Ele investiu toda a sua energia na instrução daqueles pobres animais. Hoje, graças a Deus, meus bichinhos estão tudo encaminhados. Mas meu maior orgulho é o meu jumento Januário. Januário é formado em economia. Está cotado para ser ministro da Fazenda de 3 candidatos. Ô, Januário. Giovanni Tamborini. É gente que rala. Caceta, segunda edição. As notícias do mês que você não viu, porque ainda não conseguiu parar de gritar. Tetracampeão! Estamos aqui na cozinha maravilhosa do jogador branco, que vai nos dar uma receita esperta. Essa receita é federal. E essa aqui é minha especialidade, a peixada. Pra liberar essa cozinha toda na alfândega, só mesmo uma boa peixada, não é mesmo? Mas vem cá, o branco, o que esse dirigente da CBF tá fazendo aqui do lado, hein? Não, nada não, só tô puxando a brasa pra sardinha dele. A legislação eleitoral está cada vez mais rigorosa. A fiscalização está dando uma dura para que todos os candidatos tenham exatamente o mesmo espaço. Meu amigo, hoje eu vou querer comer frutos do mar. Você me traz aí uma lula, assim, puxada no alho e óleo. Meu amigo, o problema é o seguinte. Segundo a nova lei eleitoral, se eu te trouxer lula, eu vou ter que trazer também Fernando Henrique, Enéas, Espiridão Amin, Flávio Rocha, tudo com arroz e brócolis. Ah, então esquece. Traz um camarão. É a mãe! Camarão é sua mãe! Camarão! É a mãe! Quem está quebrando todos os índices de audiência é a nova novela Pátria Minha, que fala da realidade brasileira e tem como marca os grandes vilões. E aí, meu amigo, tá gostando da novela? Ó, seu caceta, eu tô achando muito bacana. Inclusive, o Tarcísio Meira tá muito bom no papel de ruim. E a Vera Fischer nesse papel de má, senhor, tá gostando? Vera Fischer de má? Você tá maluco, rapaz? A Vera Fischer é muito da boa. Vai ser boa assim lá em casa. E ó, cara... O aposentado no Brasil é um sofredor. Como não consegue sobreviver com a pensão que recebe do governo, esse aposentado foi obrigado a fazer um bico como alvo de atirador de lança. Ai, rapaz, quase que pegou no saco. Não ia ter problema, não. Ele já tá aposentado mesmo. E continua a violência no trânsito do Rio de Janeiro. Desesperados, os pedestres cariocas estão experimentando uma forma alternativa de sinal de trânsito. E os motoristas já sabem, pau pra cima significa pare. Pau pra baixo significa podem atropelar a velhinha. A seleção já chegou há um tempão e até agora estão desembarcando as muambas que trouxeram dos Estados Unidos. Mas parece que dessa vez a Receita Federal resolveu dar uma dura no contrabando tetracampeão. E aí, meu amigo, o que é que tá pegando, hein? Olha só o que esse engraçadinho malocou no meio das roupas dele. Toda de ouro. Isso aqui deve valer muito mais do que 500 dólares. Vou ter que apreender. Pô, sangue bom, quebra meu galho. Eu sei que é muamba, mas não tem similar nacional. Peraí, seu fiscal, me explica uma coisa. O senhor quer apreender a taça do mundo, mas vai liberar a geladeira do branco? É, seu cacete, o senhor tem que ver que a geladeira tem um valor sentimental pro branco. Ele ficou na geladeira o início da Copa todo, pô. Tire suas dúvidas. A população brasileira ainda não se habituou ao plano real. Bem que o governo tentou introduzir a moeda com jeitinho, mas foi uma operação dolorosa e tem gente reclamando até hoje. Vamos pedir agora para o economista Edvar Caixa responder algumas dúvidas do povo. E aí, Edvar? É isso aí, Maria Paula. Dúvida é comigo mesmo. Pode mandar o povão perguntar. Eu era desempregado e não ganhava nada em cruzeiros reais. Agora, com o plano, continuo desempregado. A minha dúvida é a seguinte, eu vou passar a não ganhar a mesma coisa em reais? Veja bem, com esse novo plano, a moeda está mais valorizada. Assim, infelizmente, você num primeiro momento não vai estar ganhando muito mais.
Mas isso é passageiro. Depois de algum tempo, você vai estar não ganhando a mesma coisa que ganhava antes, recuperando assim a sua falta de poder aquisitivo. Viu? Respondi tudo, rapaz. Manjo tudo de dúvida. Dúvida é comigo mesmo, rapaz. Tire suas dúvidas. Jovem, se você completou 18 anos, chegou a sua vez. Muita malhação, dieta reguladíssima, intenso convívio social e não é nenhum spa, não. É o serviço militar. Alto! Eu vou transformar vocês em homens! Opa! Calma, gente! Um de cada vez! Vai à luta, meu irmão! Serviço militar pode proporcionar momentos inesquecíveis. Aqui se forja o caráter e a personalidade do soldado através da disciplina e do... Não era a melhor coisa do mundo! Sim, senhor, sim. Eu não ouvi! Sim, senhor, sim! Ah, bom. Um dos momentos mais tensos e nervosos na vida do jovem que vai servir a pátria é o exame médico. O futuro recruta é obrigado a ficar peladão aqui, na famosa fila do... Desculpa, peraí. Atenção, andando! O senhor acha que todo brasileiro deveria defender a sua pátria? Lógico, tem que defender, sim. E se a pátria chega com uma marca de batom na cueca, como é que fica? Tem que defender a pátria do mesmo jeito. Tem que defender do mesmo jeito? Tem que defender. Se a pátria chega de madrugada com um bafo de cana tremendo, como é que fica? É difícil, né? Aí a gente tem que dar umas porradas, né? Vamos ver se você está pronto para defender a sua pátria. Seu pé é chato. Meu pé é grande, gordo e grosso. Meu pé não, meu pé é quadrado. E você? Eu não sou chato, não. O que é isso? Você não é chato? Não, o que é isso? Você já serviu o exército? Já. Bom, servi. Você não tinha pistolão, não? Não tinha. Não tinha? Não. E hoje o senhor tem pistolão ou continua aquela pistolinha ridícula? Você já serviu o exército? Não. Aeronáutica? Não. Já serviu a marinha? Não. Não serve pra nada, meu irmão. Qual é? Eu, hein? Tem que servir. Você não sabia que quem serve pra servir, vive para viver? Com certeza. Com certeza. Mas o ditado não é bem esse, não. Eu errei. É o seguinte, você não acha que quem vive para viver serve para servir? Só. Mas não é isso, não. Tá errado. Como é que é mesmo? Serve para viver, vive para servir. Espera um pouquinho que eu vou me lembrar já. A senhora, por acaso, já serviu o exército? Não. Já serviu a marinha? Não. Já serviu a aeronáutica? Não. E quando seu marido chega em casa, a senhora serve um cafezinho, pelo menos, para ele? Ah, claro. Isso sim. Você acha que todo brasileiro deve servir a pátria, então? Deve servir a pátria. Todo brasileiro? Todo. Então anota o meu pedido aí. 140 milhões de chopes, mais 140 milhões de filé com frito, 140 milhões de sorvete creme com uma bola só. Uma bola, não esquece, hein? Muito bem! Todos estão prontos para a pequena marcha forçada de 50 quilômetros debaixo do sol! Sim, senhor! Sim! Não, senhor! Não! Ahá! Quer dizer então que a Gracinha não está pronta para a marcha forçada? Por acaso a boneca tem aula de balé? Não, senhor! Não! Tenho aula de expressão corporal! Expressão corporal? Tudo bem, tá dispensado. Quando o jovem completa 18 anos, ele é obrigado a servir a pátria. Isso é um absurdo. Por que só o jovem pode se alistar? Afinal de contas, todo mundo deveria ter o direito de ser obrigado a servir a pátria. A senhora acha que todo brasileiro deve defender a pátria? Acho. Deve, claro. Todos? Todos. Então vamos começar pela senhora, certo? Bom. Como é o seu nome, por favor? Fátima. Fátima. Soldada Fátima. Segure seu fuzil, por favor. A partir de agora, sua responsabilidade é tomar conta desse enorme litoral brasileiro. Qualquer coisa que acontecer aqui no litoral vai ser responsabilidade sua, hein? Ai, tô encabulada. Tá encabulada? Tô. Não é só tomar conta do inimigo. O inimigo é traiçoeiro. Ele vem do céu, vem do mar. E o inimigo pode vir do chão também. Qualquer coisa que acontecer aqui no litoral vai ser responsabilidade sua, hein? Senhora, fica aí que daqui a pouco a gente volta. Sempre a ler. O senhor acha que todos devem defender a pátria? Todos devem defender a pátria. Não só a pátria, como também o mundo. É o homem que nós precisávamos para defender esse litoral enorme. Como é o seu nome, por favor? Walter. Ciro. Soares. Soares, soldado Soares, defenda a sua pátria. Segura aqui o seu fuzil. Toma esse capacete, vamos passar a defender a pátria. A sua responsabilidade é tomar conta desse litoral aqui. Se o inimigo chegar aí, o bicho vai pegar. O inimigo vem dali, vem dali, vem do céu, vem do ar, vem de toda parte. Se alguma coisa acontecer, o bicho vai pegar pro seu lado, hein? Tá certo. Então tá certo, fica aí que eu vou tomar conta do outro lado, do Pacífico. Cuidado com o inimigo que ele é traiçoeiro, hein? E aí, já apareceu algum inimigo aí? Não. A senhora também não tá defendendo, tá apontando pro céu. Tem que apontar pra lá, olha lá. Olha lá, ele segura aqui, bota o dedinho aqui. E
Isso, agora sim o Brasil está defendido do inimigo. De qualquer lugar. Um instantinho que eu já volto. Nada normal. Nada normal por enquanto. Nada? Cadê o inimigo, velho? É o seguinte, ele deve estar preso em algum engarrafamento, mas ele deve estar aparecendo. Deve ter engarrafado lá na Bahia. Porra, muito bagulho, né? Não dá pra sair. Tá certo. Mas vamos ficar atentos, vamos ficar atentos. Olha o inimigo! Olha lá! Atira! Atira, que é inimigo! Atira isso, soldada! Que atirou, não atirou nada! Como é que a senhora espera que o Brasil reaja à invasão do inimigo do exterior se a senhora não defende seu próprio país? A senhora não é brasileira! Prisão perpétua pra essa mulher! Mas tudo bem, o senhor serviu sua pátria, tá aprovado. Muito bem, parabéns. Se todos os brasileiros fossem igual ao senhor, o Brasil não seria como ele é hoje. O senhor defenderia o seu país, o país onde o senhor vive? O senhor defenderia o Brasil? Eu iria pensar um pouco. Pensar um pouco? É o inimigo? É estrangeiro, ainda vem dizer que não sei o quê? Vamos fuzilar esse elemento alienígena? Merece um paredão, um fuzilamento sumário. Vamos embora comigo. A trincheira é fundamental em caso de defesa para o ataque aéreo. Olha o avião. Olha o avião. Que avião? Nossa. Pelotão! Sentido! Barriga pra dentro! Peito pra fora! Vamos lá! Cobrir! Estão todos prontos? Sim, senhor! Sim! Eu quero ouvir todo mundo! Sim, senhor! Vamos lá, então! Ordinado! Marche! Um, dois, três, quatro! Quatro, três, dois, um! Qual é o corte mais correta? Eu quero sentar em planeta! Todo mundo a perigo! Segurando a baioneta! Um, dois, três, quatro! Quatro, três, dois, um! Tipinhos típicos brasileiros. O mulato. O mulato é um tipinho muito comum no Brasil. Não é nem preto, nem branco, nem alto, nem baixo, nem gordo, nem magro, nem rico, nem pobre, nem feio, nem bonito. Mas, em compensação, a sua irmã, a mulata, é uma loucura. Que... Terceira edição, as notícias do mês que você não viu, porque notícia em agosto dá o maior azar. O candidato Fernando Henrique Mimoso rebateu veementemente as acusações de que está usando a máquina do governo na sua campanha. E aí, senador? Vê lá se eu sou maluco de usar essa máquina, rapaz. A máquina tá quebrada, não tem verba pra consertar, o funcionário faz manutenção, tá em greve há 6 meses e o operador da máquina saiu pra almoçar às 11 horas e até agora não voltou. E o senhor não vai reclamar com ninguém do abandono da máquina do governo? Reclamar com quem, rapaz? Hoje é terça-feira, não chegou ninguém em Brasília ainda. Finalmente, o candidato Orestes Thunderbird lançou o seu programa de governo. O TV Zona Eleitoral. É isso aí, minha gente. Vote em mim, já que você me entende. Esse horário de eleição é o máximo do chapadão. Só hoje, 25 anos depois do homem ter pousado na Lua pela primeira vez, a NASA liberou novas e inéditas imagens do exato momento da aterrissagem lunar. Vejam que imagens impressionantes. Vem! Desfaz! Isso! Deixa solto! Aí, seu astronauta, deixa um qualquer aí na minha mão, porque esse pessoal da Lua é fogo, hein? Se não rolar um troco, o pessoal arranha a lataria e fura o pneu, hein? O exército russo está tentando sair do vermelho, ingressando no show business. Os militares soviéticos acham que farão sucesso no mundo pop, porque assim como Michael Jackson, eles também tinham a maior fama de gostar de comer criancinha. O cachorro sultão acaba de realizar seu sonho. Ele foi vendido para o futebol italiano. Agora o talentoso canino quer entrar para a seleção canarinho, ser campeão do mundo e liberar toda a sua bagagem na alfândega, onde tem uma bocada. O crime no Rio de Janeiro está cada vez mais organizado. Estamos aqui em Copacabana, num apartamento típico de classe média. São 3 horas e 1 minuto e acabou de começar pontualmente o tiroteio das 3. Nosso repórter Marcelo Madureira está lá fora, no meio do sururu, com mais detalhes. Vai daí! Mané!
Estamos aqui com o traficante Coisa Ruim de Alvarenga. E aí, seu Coisa Ruim? Que história é essa de agora ficar atirando no cidadão dentro de casa? Sabe o que é, seu caceta? A gente resolvemos criar esse serviço de tiro a domicílio pensando na segurança da população. Agora o contribuinte que quiser levar um tiro nos cornos não precisa mais correr o risco de ir pra rua, ser assaltado, violentado, currado ou até mesmo estuprado. Tire suas dúvidas. O real está tirando o sono de muita gente, principalmente do vizinho de baixo, quando as moedas caem no chão. Mas o economista Edvar Caixa está aqui para tirar qualquer dúvida. Depois do plano, o preço do cafezinho foi para 20 centavos. Mas eu pergunto, esse cafezinho é com açúcar ou com adoçante? Veja bem, é preciso deixar bem claro uma coisa. O novo preço do cafezinho foi calculado pela média, mas foi pela média com pão e manteiga. Por isso que o cafezinho tá tão salgado. Gente que rala. Severina Raimunda era uma pequena comerciante no interior do sertão do Agreste da Paraíba. Seu negócio não ia pra frente. Quando eu disse na cidade que abriu uma barbearia de mulher, o povo tudo riu de mim. Mas eu acreditava na minha intuição, não sabe? Tinha nada. Mas depois da minissérie Memorial de Maria Moura, o negócio de Dona Severina finalmente prosperou. Hoje, Dona Severina está com o boi na sombra. Sua barbearia para mulheres vai de vento em popa, mas ela não pensa em parar por aí. Agora tô pensando em entrar no ramo da indústria. Vou produzir shampoo pra careca e exportar buço pra Portugal, não sabe? Severina Raimunda. É gente que rala. Caceta e Planeta Pictures apresenta... Apertem os cintos, a muamba sumiu. Bom dia, Branco. Bom dia, Branco. Bom dia, Romário. Bom dia, Parreira. Bom dia, por quê? Sai da frente que a janelinha é minha. Ô, Romário, tem uma maior fome, hein? Senhores passageiros, queiram colocar suas muambas no compartimento localizado acima de suas cabeças. Obrigada. E eu posso saber onde é que eu enfio as minhas três geladeiras? Você tem certeza que quer mesmo saber? Animado com as compras, os jogadores vêm fazer a maior festa no Aguiar. Mais de 3 meses fora de casa e a minha mulher na farra. Olha só o tamanho da raquete que ela vai levar. O avião está muito pesado. Vamos ter que jogar fora a geladeira do Branco. A minha geladeira não! A minha geladeira não! O avião não caiu! Mas o Osiris caiu! É, o Osiris caiu! As contas do mundo é nossa! Com meu cartão, não há quem possa! Momentos esquecíveis do esporte. Interlagos 1992, tensão no grid de largada. Enquanto o francês Alain Prost largava na pole, acontecia um dos momentos mais esquecíveis da Fórmula 1. Quando o piloto português Manuel Schumacher, de tão apressado para entrar no cockpit, acabou engatado no câmbio. Foi o fim da corrida para o piloto lusitano, que devido ao acidente descadeirou o aerofólio e passou a rabiar nas curvas. Você se lembra disso? Suas dúvidas. Gente, eu já tô com saudade do Cruzeiro Real. Tá certo que ele não valia nada mesmo, mas a gente já tinha se apegado a ele. Era como se ele já fosse da família. E agora vem essa moeda nova problemática que vive resmungando pelos cantos que ninguém entende ela. Realmente, ninguém entende ela mesmo. Pergunta sobre aluguel. Com o advento do Real, o proprietário do meu apartamento tem me procurado ultimamente, a miúde, assim com, sei lá, com intenções não declaradas. Então eu pergunto, o que devo fazer? Devo manter assim uma relação duradoura ou apenas
uma aventura passageira. Veja bem, se o seu senhorio for uma pessoa séria, respeitadora, que queira constituir família, eu aconselho você a casar com ele em comunhão de bens. Assim, morando junto com ele, você economiza no aluguel. Tire suas dúvidas. Prepare o cavaquinho. Esquentem os tamborins. Cadê o pandeiro? Ah, tá bonito. Todo mundo já entrou de cabeça na onda do pagode. Quer dizer, quase todo mundo. Aí dá um desespero. Comigo, ninguém pagode. O brasileiro é cheio de moda. Já foi louco por música sertaneja, pela Roberta Close, pelo Topo Gigio. Mas a grande febre do momento é o pagode. Mas a verdade é que o pagode, assim como a inflação e o Jimmy Cliff, veio pra ficar. Você veio pra cantar pagode ou pra cantar os pagodeiros? Pra cantar pagode, pra cantar os pagodeiros. Cantar os pagodeiros. Cantar o pagode. Mas eu não tô vendo você cantar ninguém. Nem pagode, nem sai de cima? Comecei agora, daqui a pouco eu caio em cima de alguém. Vamos ver o cara cantar alguém. Aí, tipo, tá gostando do estádio? O que tá faltando pra você? Diz aí, se tiver faltando, a gente faz. O papo dele tá colando, não? Não. Você sabe sambar legal? Não. Mais ou menos. Mais ou menos? Você é do grupo Gingadura? Não, Gingapura. Me ensina a dançar um pagode aí. Juntinho, juntinho. Não, aí não dá. Se fosse uma mulher, aí a gente fazia do pé. Você tem contra o pagode entre iguais? Vamos lá, junto comigo, junto comigo. Assim. Junto comigo, rapaz? Eu vou ficar junto com o homem? Você sabe sambar legal? Mais ou menos. Pô, então me ensina aí. Fiz isso em pé, está deitado. Hoje o pagode é um sucesso, mas nem sempre foi assim. Estamos aqui em plena década de 40, onde o samba foi perseguido, discriminado, quase marginal. O pagode só voltou à tona depois que inventaram este instrumento, o cavaquinho, que foi concebido para que o bandido pudesse tocar violão mesmo estando algemado. Toca aí, ô coisa ruim. Então vem, me tranca de vez, vou entrar em cana e lá na cadeia vou apodrecer, me encana. Qual é o pagode que tu mais gosta? Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Agora, se você chegasse em casa, em vez da barata da vizinha, tivesse a cobra do vizinho, o que que tu fazia? Eu matava a cobra e mostrava o pau. Só pra contrariar. Eu não fui. Fui mais na favela. Então, só pra contrariar. Só pra contrariar, só quer contrariar. Só tem... é do grupo Pirraça, cumpadre? Não, eu sou do Raça Ruim. Tô legal. Apesar disso tudo, tô legal. Vou pensar no futuro, tô legal. Essa hora da Tato já tá legal? Já bebeu toda, vai, rapaz? Não. Já tá cheio de cachaça, a hora já tá legal? Vem o desespero. Machucando o coração. O que, que te dá desespero, pai? É o RV, a inflação. Pagode é Brasil. Pagode é coisa nossa. Quer dizer, era. O movimento pagodeiro cresceu tanto que já não cabe mais na fronteira do nosso país. E já está se espalhando pelo mundo inteiro. Com o final do socialismo, a União Soviética dividiu-se em 438 repúblicas, cada uma delas com 4.334 grupos de pagode. O mais famoso deles todos é esse aqui, o Raça Russa. Mas me dá um desespero com toda essa divisão. Não sei se moro na Ucrânia ou lá no Azerbaijão. Aqui na África do Sul, um grupo de pagode acaba de lançar um disco para protestar contra a eleição de Nelson Mandela. Com vocês, o grupo racista sem preto, só preconceito. Não aceito e não quero Mandela mandando em mim. Sou branco, azedo e não tenho cabelo ruim. Não, não. O pagode chegou até mesmo no mundo animal. E um dos grupos mais invocados de pagode canino é o Ração Brasileira. Ai, o meu chamego é meu totó.
O meu totó me lambe bem. Se chego perto de você, as pulgas vêm também. Arrebentei! Ui! Negritude Júnior, só preto sem preconceito, apoteose, fundo de quintal. Estamos com essa galera pra saber de uma vez por todas como é o mundo do pagode por dentro. No bom sentido, é claro. É verdade que sambista deixou de ser malandro e agora é Mauricinho. Mauricinho, né? Você é tua roupinha, tá de Mauricinho? Samba é samba. Malandro que é malandro não deixa de ser malandro. Até que você não é MPB, Mauricinho do pagode brasileiro. Sambista continua sendo malandro, pegador. É? Continua sendo pegador. Tu é pegador? Não, o que é isso? Não, não. O que é mais importante pra um bom pagode? A ginga, o ritmo ou a beca maneira, um penteado esperto? Não, a ginga, o balanço. Muito top. Que tu entra em ré ou entra em C. Não, não. Aí, dá viradinha pra introdução. Bom, já virou, posso introduzir agora. De novo. Mas tá errado isso aqui. Pagode tem cuíca. Pagode tem que ter cuíca. Geralmente costuma ter. Samba canção também tem cuíca. Samba canção não tem cuíca. Samba canção é cueca, rapaz. Ah, é? Como vocês viram, o pagode tomou conta do mundo. Até manés como nós, totalmente roda presa e gingadura, já viraram pagodeiros. Olha só. Último sucesso do Cacete e Planeta já tá na boca do povo. Vamos lá, galera! Eu sou Maurício, não é o saco, ninguém tem nada a ver com isso. Eu sou Maurício, não é o saco, ninguém tem nada a ver com isso. De vinhos típicos brasileiros, o mameluco. O mameluco é um dos tipos mais exóticos encontrados no Brasil. Resultado do casamento do índio com o branco, o mameluco é super traumatizado por não ter uma mãe. E quando o garoto ganha bonecas e vestidinhos cor-de-rosa dos seus pais, aí então é que ele fica mesmo mameluco da vida. Os grandes pensamentos de Caceta e Planeta. Amor. Mas o muambeiro de Miami ficou de me arrumar. Os grandes pensamentos de Caceta e Planeta. Só se fala de outra coisa. O maior sucesso do novo LP de Caceta e Planeta Para Comer Alguém é a balada country Dois Gays Apaixonados, interpretada pela dupla sertaneja gay Ativo e Passivo. Som na caixa! Como posso esquecer aquela noite fria? Você fugiu de casa e foi pra Boêmia. Não houve simpatia, reza ou vencimento capaz de te trazer aqui pra tua velha tia. Eu não te quero mais, já tem outro rapaz que satisfaz meus desejos. Que pese minhas costas, beija minha nuca e me cobre de beijos. Volta, meu amor, volta, reconsidere a sua decisão. Vais me trocar eu por um quarto zagueiro da seleção? Volta, meu amor, volta. Por que você não topa? A gente faria junto uma viagem pela Europa. Dois gays abandonados, piscando de paixão. Dois gays abandonados, caçapas de ilusão. Dois gays apaixonados, engatados. Apaixonado, sempre teu, meu bem. Ai, que soninho. Gente, o programa acabou. Eu tô super cansada. Agora eu vou dormir com os anjinhos. Opa! É hoje! Thank you.
Thank you.